Carros esportivos geralmente costumam causar reações diferentes nas pessoas, como alegria e até mesmo entusiasmo. Esse é o principal. E Land Rover resolveu estimular essas sensações através de uma SUV. Hoje aqui na garagem a gente vai andar na Range Rover Sport SVR, a mais radical das Range Rovers, desenvolvida pela divisão especial SVO, traz supercharger e 550 cavalos. A versão SVR respira agressividade e não faz questão nenhuma de esconder suas más intenções. Rodas de 21 polegadas, grade e detalhes em preto e o logo em destaque avisam que ela não leva desaforo para casa. No interior, os bancos concha nos fazem lembrar que estamos em algo realmente rápido. O utilitário usa a mesma receita do F-Type que já testamos por aqui, com supercharger e 550 cavalos. Essa matéria merece até o vidro um pouco aberto, vamos deixar direto. Só com esse mantra, você coloca esse mantra, uma coisa indiana. Lembrando que a dona da Land Rover Jaguar é a Tata Motors. Eles criaram esse mantra de V8 que dá para você escutar por horas, é muito relaxante. Enfim, vamos começar essa matéria de uma vez. Muito bem, hoje a gente está andando na versão mais absurda, mais radical, mais visceral já criada pela Land Rover. Range Rover Sport recebeu o trabalho da SVO, Special Vehicle Operations, que é uma divisão esportiva da Land Rover. E além, a gente já andou em várias, já andamos na Range Rover a Diesel Sport, já andamos na Range Rover Vogue, né? São muito legais. Cara, isso aqui é algo absurdo. Muito legal o som desse V8 com supercharger. Então, o pessoal da SVO, que não tem nada a ver com a SVO Ford, né, que criava os Cobras dos anos 90, eles resolveram criar versões especiais. Então nós temos o F-Type, também o SVR, e nós temos aqui a Range Rover Sport SVR, que ela está no nível absolutamente acima de qualquer Range Rover já fabricada. Não tem aquele seletor que a gente costuma ver nas Range Rovers, né, nas outras Range Rovers. Enfim, detalhe especial, a Range Rover Sport tem 510 cavalos, essa aqui tem 550, quase 70 kg força metro de torque. Essa alavanca de câmbio, excepcional, eu gosto muito de usar alavanca para trocar as marchas. E você pode fazer no modo Sport, ou você virou a alavanca, deslocou para a esquerda a alavanca, você pode deixar ela no automático, ou fazer as mudanças através dos pedal shifts também, ativando o modo manual. Isso aqui é sensacional. Acabamento excepcional, detalhe para os bancos concha, é algo que é apaixonante nesse carro. Eu estava vendo uma matéria outro dia, uma dessa cor exatamente, essa tonalidade, mas com o interior também bicolor, né? Eu gosto bastante, acho que fica muito legal. Nós temos o sistema de áudio da Meridian, são aí quase 20 falantes, mas na verdade o que eu acho mais legal desse carro é o som que você liga, aciona através desse botãozinho do escape. Esse botão do escape é sensacional e é um botão, na verdade, que faz com que
nós possamos ouvir essa verdadeira sinfonia inglesa. E para desenvolver esse carro, a Land Rover trabalhou bastante, como eu disse, na suspensão. Ela tem rodas de 21 polegadas. Trabalhou bastante também em toda essa parte técnica, né? Ela tem umas diferenças aí em relação mesmo a Range Rover Sport convencional, digamos assim, né? Que tem a versão a diesel e a gasolina. Eu andei com esse carro 350 km/h direto, 350 km de rodovia por hora, não é? Por hora seria na Autobahn, seria fantástico isso, hein? Esse carro ele abre passagem, né, pelo som, que o cara que está na frente não imagina o que está vindo ali, o que está rugindo, o que está roncando dessa forma absurda. E logicamente, quando você anda mais, não em velocidade propriamente dita, mas você não é com todo esse modo dinâmico ligado, né, escape, ele faz aqui o ponta-taco também eletrônico, né, ele acerta o giro. Isso logicamente se reflete no consumo. Dá uma olhada aí embaixo. Consumo de cidade, sem abusar muito, só dando uma esticadinha ou outra. E consumo de estrada, menos de 7 com litro. Ou seja, tem que ter uma boa amizade lá com o pessoal do posto, que você vai ter que ir várias vezes lá. E eu pus gasolina e já estou vendo que a reserva vai chegar daqui a pouco. Enfim, você gasta gasolina, mas ganha vida. Realmente é o tipo de carro que ele te leva para uma outra dimensão. Logicamente não pode abusar muito, senão você vai para outra dimensão mesmo, mas é um carro que ele te leva para uma outra dimensão no sentido da dirigibilidade, né? Dinamicamente falando, logicamente, ele é uma SUV, não é o comportamento dinâmico de um Jaguar F-Type, então isso fica ao gosto do cliente, né? Você pode comprar com esse valor que está aparecendo aqui embaixo, dá para você comprar um F-Type, o R, como nós andamos, e tem outras opções também. Enfim, fica ao gosto do cliente. Eu talvez optasse pelo F-Type, porque ele é um carro, o centro de gravidade é mais baixo, etc. Mas essa aqui realmente, para pegar ela, mesmo num trecho de curva, precisa ser algo muito rápido. Outra coisa interessante desse carro, nós temos aqui essa tela central, como a gente já viu em outras matérias com Range Rovers, e ele tem aqui inclusive o modo valet, né, o modo manobrista. Não é isso, isso foi uma brincadeirinha que a gente fez. O modo valet, você trava essas funções, trava essa parte central quando você vai deixar o carro com manobrista. Só para fechar, falando da concorrência dela, nós temos a Cayenne Turbo S, X6M, X5M, G63 AMG. O páreo é duro para quem quer comprar uma SUV e, por outro lado, tem muitas opções. Tudo bem, faça a sua escolha. Dá para se divertir bastante. Vem mandando devagar. Fantástico. A gente se vê na próxima matéria. Eu vou pedir lá na Land Rover, na Jaguar, um E-Type V6. Eu acho que é um carro muito legal, custo-benefício. E a gente se vê na próxima. Até lá!